Muito obrigado. Foi uma apresentação que foi feita na última conferência em Darmstadt. Alguma informação está em inglês, eu não traduzi. E ela nasceu fruto da monitorização que nós fizemos da primeira Passive House, em que verificámos que havia alguma informação, alguns dados que estávamos a obter, que não estava de acordo com a expectativa em termos do PHPP. E foi aqui que começou esta história. Portanto, eu vou falar a definição do standby, alguns números, a importância, o problema, soluções simples, monitorização do consumo do standby, alguns cenários de mitigação e, finalmente, as conclusões e trabalho futuro. Portanto, isto foi feito nas primeiras Passive House. E isto é o resultado que nós obtivemos no PHPP. Portanto, era uma Passive House clássica. E foi o resultado que nós obtivemos. A monitorização do consumo em 2014, o que nós obtivemos este consumo, o total, em que basicamente nós tínhamos a unidade compacta com esta contribuição e o resto era eletricidade. É importante referir que nós só temos eletricidade, é a única fonte de energia neste edifício. Em 2016, nós instalámos 6 coletores PV com esta produção de consumo e, dessa forma, nós conseguimos dar um salto e somos uma classe plus. Okay? A definição do stand-by, de acordo com a Agência Internacional de Energia, isto vale o que vale, há várias definições, mas, basicamente, é o consumo que qualquer equipamento tem quando não está na sua função principal. E eles fazem a distinção entre dois modos, o modo standby, em que o aparelho pelo menos cumpre pelo menos uma função, e isto contribui com 60% das perdas, e há o modo off, em que o aparelho teoricamente está off, mas na prática ele está a consumir energia, portanto, e isto é que dá o consumo global do standby. Isto foi identificado nos anos 80, e neste momento representa uma das maiores utilizações de energia, cerca de 10%. E também representa uma das maiores potencialidades de poupança de energia no setor dos edifícios. E por isso é urgente as pessoas tomarem consciência que este problema existe e atuar rapidamente com soluções para mitigar o stand-by. É um estudo que foi liderado pela Universidade Portuguesa, a Universidade de Coimbra, em 2007, e eles estiveram a monitorizar várias habitações na Europa e chegaram a este consumo médio, isto em 2007. Portanto, isto equivale que nas vossas casas vocês têm um consumo de 1 kW por dia do stand-by, em termos médios. Equivale a 11% do consumo, esta é a potência, cerca de 40 watts, é mais ou menos 50% do consumo elétrico. E a nível da Europa, portanto, nós quando começamos a mudar a nossa escala, isto contribui com 75 terawatts-hora de eletricidade consumida nas habitações, sem nenhuma função. O que equivale, se nós multiplicarmos o consumo de energia, um desperdício anual de 13 mil milhões de euros a nível da Europa. É um estudo recente, porque quando eu comecei a detectar este problema, e comecei a ler imenso nesta área, tinha alguma dificuldade de comunicar com as pessoas, diziam, ele está maluco, porque está a levantar problemas que não existem. Mas é engraçado que a Agência Internacional de Energia, em setembro passado, chamou a atenção que o stand-by das lâmpadas inteligentes pode ser maior que o consumo de energia para iluminação. O que é que isto quer dizer? Basicamente, eles estiveram a verificar que nós utilizamos as lâmpadas 1 hora por dia, muitas vezes, e isso está indicado a azul, e o resto, ela está a cerca de 23 horas, sem, teoricamente, não devia estar a gastar energia, mas está. E reparem aqui neste exemplo, em que ela tem um desempenho espetacular. Portanto, quando vocês virem qualquer coisa deste género que comanda iluminação, fujam, porque ninguém vos está a falar desta zona vermelha.
Em 2013, isto também de acordo com a Agência Internacional de Energia, 616 terawatts de consumo de stand-by das habitações e escritórios a nível mundial. Portanto, passamos da escala da Europa para o planeta. E equivale a este desperdício de dinheiro anual. Todos os anos estamos a gastar, a desperdiçar isto. E se não fizermos nada, em 2030, 15% do consumo total de eletricidade na Europa vai ser devido ao stand-by. E depois, como fomos à Alemanha, vamos estudar a Alemanha. Vamos em casa deles, vamos estudar o problema deles, porque a razão também é porque eles têm, estudam estes problemas em detalhes e há este organismo que publica muita informação. E em 2004, este organismo disse que na Alemanha houve este desperdício de energia no stand-by e que equivale a cerca de 4 mil milhões de euros desperdiçados. Agora, o que é importante é, toda a gente fala em renováveis, vamos comparar isto com as renováveis, porque as pessoas dizem que a Alemanha é campeã de renováveis, com o fotovoltaico, com o eólico, e nós quisemos fazer esse trabalho. E partimos desta premissa, vamos imaginar que nós conseguimos mitigar 75%, que foi o que nós conseguimos facilmente em minha casa. Portanto, isto equivalia a esta poupança anual e depois dividimos pelos meses. Uma conta muito simples. E depois vamos fazer outra coisa que é, ok, este instituto, o Fraunhofer Institute, tem o consumo, a produção do fotovoltaico e eólico mensal, pegámos nesses dados, e a azul vocês têm a produção eólica e a vermelha a produção solar. E fomos colocar, no fundo, aquilo que podíamos poupar em termos de energia. Incrível que pareça, o que é que acontece? O stand-by é superior a toda a energia fotovoltaica produzida na Alemanha, se alguém tomasse a iniciativa de resolver esse problema. Conclusões. 53% de toda a eletricidade, portanto, esta poupança equivalia a 53% de toda a eletricidade produzida por PVs ou 40% a partir do vento. Portanto, e no fundo é o que este gráfico tenta demonstrar. É um problema e a Comissão Europeia estudou o problema e tomou algumas decisões. E limitou o consumo, definiu padrões. Então, para off-mode, os equipamentos, e aqui é importante, colocados no mercado pela primeira vez. O que quer dizer que equipamentos que já estejam no mercado vão continuar, e se vocês não estiverem atentos, de alguma forma, não vão ter este tipo de desempenho. Portanto, em off-mode estabeleceu este limite, 0.5, stand-by sem display 0.5, com display 1.0. E quais são as soluções? Hoje em dia nós temos smart cities, é tudo smart, é tudo inteligente, tudo é automático, não nos temos que preocupar rigorosamente com nada. E também, hoje em dia, também se fala muito, a nível de Portugal 2020 e não só, do Horizon 2020, a internet das coisas, automação residencial. Ok, mas eu tenho um problema, o meu gato não gosta nada deste tipo de coisas. E nem o meu cão não gosta também de situações de automação. Portanto, o único caminho que nós tínhamos que seguir era, de alguma forma, soluções que se fossem percebidas por qualquer pessoa que habita a casa. Portanto, soluções simples e baratas. Então, o que é que existe que o mercado já tem? Primeiro, monitorização. Nós temos vários equipamentos disponíveis, extremamente baratos. Temos equipamentos de mitigação. O mercado está inundado disto, se vocês procurarem. E temos outras soluções semiautomáticas que, de alguma forma, podem mitigar este problema. Fizemos um trabalho que vou passar um bocadinho, acelerar aqui esta parte. Tivemos a monitorizar cada equipamento com este medidor de energia, organizámos os dados e depois fizemos dois cenários de mitigação. O primeiro com as melhores soluções disponíveis no mercado e o segundo é pensar aquilo, o impacto daquilo que a regulamentação europeia foi criada em 2013 vai ter no futuro. Para ficarmos com uma ideia, na realidade, do peso de cada uma das soluções. Utilizámos este medidor de energia e um sistema de monitorização online e depois pegámos em todo o equipamento que a casa tinha, dividimos isto, portanto, a zona da sala, tem o TV, tem o sistema de som,
a zona de trabalho, a cozinha, o grupo 3, depois temos a abertura da garagem, o sistema automático e, finalmente, a unidade compacta, ok? E medimos esta energia toda e tínhamos este consumo de energia anual, portanto, em função do padrão de consumo. E o que é engraçado que eu quero chamar a atenção é que, a cinzento, estão indicados os valores, que é a maior base de dados do Lawrence Berkeley Laboratory, que eles tiveram, no fundo, a tipificar o consumo de todo o equipamento, vocês podem aceder, e estava tudo em linha, portanto, não houve aqui valores anormais. Estavam todos abaixo dos valores indicados, valores médios, à exceção da impressora. E o que nós verificamos é que fomos a contribuição de cada grupo, normalmente 15% a zona da sala, a zona do escritório 6%, 7% a zona da cozinha, mas havia aqui um problema grave, que era o sistema de controlo dos stores. O edifício tem muitos stores e, como tinha má orientação, quem conhece a casa, está tudo voltado, 75% dos envidraçados estão voltados a poente, havia necessidade de sombrear. Portanto, criámos um sistema automático. Só que esse sistema consome esta energia anual. E esta energia, portanto, medida, era cerca de 823 kW, que era 17% de toda a energia medida e 13% da energia que o PHPP nos indicou. E então começámos a tentar arranjar soluções. E para isso, pegámos no primeiro grupo e há soluções automáticas que vocês ligam o vosso aparelho, quando ele detecta que desligaram a televisão, ele corta a energia de todo o sistema. Portanto, e com isso, desculpem, volto atrás, vocês conseguem mitigar o problema e isto tem um payback inferior a um ano. Pegámos noutro problema, que eram os monitores e portáteis, zona de escritórios, e vamos utilizar o mesmo sistema. Quando a pessoa desliga o monitor, corta a energia, portanto não há consumo, e mais uma vez temos paybacks muito baixos. A cozinha, utilizámos um sistema diferente, pegámos em situações de EFAPEL, no fundo temos um interruptor que nos dá a informação da energia, um contator e um disjuntor. Portanto, se eu tenho o circuito aberto, posso fechar automaticamente e tenho um avisador e a pessoa pode interagir com ele. Portanto, e com isto conseguimos mitigar cerca de 70% do consumo do stand-by na zona da cozinha. Comandos das persianas, é a mesma solução, é adaptar um interruptor e conseguimos mitigar e resolver o problema. Isto com um payback na ordem de um ano. O comando do portão, um sistema normal também de relógio, e resolvemos também o problema em termos do stand-by. Portanto, o total de mitigação, portanto, são 700 kWh ano, portanto, corresponde a esta energia conforme há bocado tínhamos visto. Portanto, o consumo de energia remanescente corresponde a estes valores 2.7 e 2.0. Portanto, e com isto, o que é que nós fizemos? Estávamos aqui e demos este salto em termos de eficiência. Aproximámos com um pequeno gesto em termos de cortar o stand-by. Ok? Por isso, a mitigação de stand-by contribui ainda mais para reduzir as necessidades de energia. Mas quisemos também dar um passo a seguir, que é, isto induziu esta poupança de 700 kW, que equivale a 34% da energia produzida pelos coletores. O que quisemos fazer foi o trabalho que tínhamos feito no início a nível da Alemanha. E fomos comparar a mitigação com a produção do fotovoltaico, ok? Produção anual. E se nós pensarmos só em dois coletores, toda a gente instala coletores e tem um custo, se nós compararmos com dois coletores, nós, mais uma vez, isto está em linha com aquele estudo global, conseguimos ser mais produtivos se cortarmos de stand-by do que se instalarmos dois coletores PVs, ok? Foi esse o trabalho que nós fizemos. Depois fomos fazer qual é o custo destas medidas. Portanto, aplicámos as fórmulas do PHPP, do curso, do cálculo de energia poupada, e nós temos, a energia que nós poupamos custa 0,025 euros por kilowatt, enquanto que os dois coletores custa 0,13. Portanto, isto são as considerações que tomamos, que estão em linha com aquilo que
é comum em termos do mercado. Ok? Nós tínhamos este consumo de energia, de stand-by, com as soluções que nós utilizamos, baixamos 87%. Se, por alguma razão, já fôssemos aplicar aquilo que é a regulamentação europeia, aquelas limitações que eu vos disse no início, nós só conseguíamos chegar a este valor. Imaginem que se eu tinha mais ligações em casa, aquelas automáticas, o que é que isto implicava. Portanto, aquilo que nós dizemos é que a Comissão Europeia devia ir, e isso não sou eu só que digo, há várias pessoas que dizem isso, especialistas na área, devia ir ainda mais longe e trabalhar na ordem 0.3 watts, que em termos de indústria é perfeitamente fiável e há conhecimento e técnica para chegar aqui, ok? Conclusões, stand-by fique sem este valor, é cerca de 11% do consumo das vossas casas. O stand-by pode ser ainda maior nas passive walls. Porquê? Porque temos menos consumo de energia, portanto o impacto vai ser maior, porque ele está lá instalado. E ainda mais importante, nos nossos climas ainda pode ter mais impacto. É possível mitigar, não é difícil, as soluções estão todas no mercado, eu posso citar, se forem lá aqui, vocês têm, do ano passado para este ano já vi soluções muito mais interessantes e muito mais baratas, portanto estão todas no mercado. E a mitigação de stand-by pode ser muito mais interessante numa primeira fase do que a própria geração de energia renovável. O trabalho futuro é que era importante rotular, e a Comissão Europeia penso que também está a pensar nisso, porque vocês aí, de alguma forma, os consumidores têm uma consciência diferente para o problema. O PHPP também deveria, e está a fazer já isso, impor limites em termos do stand-by, e estabelecer o tal limite de 0.3 para as unidades de ventilação, que era importante. Muito obrigado.